3, 2, 1 e... Opa, beleza! Opa, beleza, gente, que tem que ter em todos os lugares. E olha onde eu estou, no mercado. Ah! Vem, Carol! Vem, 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 Carol! Vem, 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 Carol! Se liga no batuque do balanço, que balança essa menina. Gente, eu estou muito animada pro vídeo de hoje. Trouxe vocês comigo aqui pra gente fazer compras. E olha, vou falar pra vocês, já tinha um tempo que eu não fazia esse vídeo. Vocês estavam me cobrando, Carol, cadê o vídeo do mercado? Carol, não tem feito mais compras? É que eu tava fazendo uma compra meio meia boca, sabe? Uma comprinha assim, pega um negocinho ali, pega um negocinho aqui. Então eu esperei dar um zero na dispensa pra poder vir aqui e realmente fazer aquele comprão. Pra galera que curte compra do mês ou compra da semana, compra de 15, 15 dias, vai se identificar. Porque a gente vai tentar pechinchar, menina. Naquele limite de 300 reais, será que a gente vai conseguir? Já deixa seu like aqui no início. Se inscreva no canal se você for novo ou nova por aqui. E comenta bastante pra começar já animado. Já joga aí hashtag mercado e me conta de quanto em quanto tempo você faz o seu mercado. Eu, por exemplo, eu faço o quê, amor? Uma vez por semana ou de 15, 15 vez, dias, uma né? vez por dia. Não, às vezes tem a compra do mês. Ah, gente, muda muito. Hoje a gente vai tentar fazer do mês. Vambora. Gente, vamos começar então pela parte que dá sustância, né? Pelo um arroz, pelo um feijão, um macarrão, esses negócios aí que a gente não pode esquecer. Bom, lá em casa, pelo que eu olhei, já tem bastante arroz. Tem um arroz na dispensa e naqueles potes de organizadores tem tanto do integral quanto branco. Então arroz eu não vou levar porque eu tenho. Mas eu tô levando aqui um feijão. Tô querendo muito levar um feijão assim, ó. Tem o carioquinha, o manteiga. O que você acha? Curti, mulher. Que aí a gente faz um feijãozinho diferente. É, diferente. Então tá, vou levar um desse. Gente, esse feijão é bem gostoso de fazer, ele fica molinho. Agora, eu não sei se eu levo uma ervilha, porque Wagner não gosta muito de ervilha. Então não sei se eu levo uma ervilha pra eu fazer uma sopinha pra mim. É, deixa eu ver. Gente, eu adoro grão de bico, mas é uma coisa que eu não sei fazer. Alguém pode me passar uma receitinha como faz? Se alguém me passar aqui nos comentários, eu prometo que na próxima eu compro. Pra cá, é, milho pra pipoca tenho. Açúcar, a gente já tem bastante açúcar branco. Eu queria um demerara. Eu acho que lá naquela parte de... Light, fit. Na minha parte, né? Eu acho que lá tem. Eu sonsa, tô totalmente fora da dieta. Vamos lá então. É bem aqui que fica. Nossa, tem orgânico. Ó, abaixa aqui comigo. Aqui tem vários, ó. Tem dessa aqui. Esse é bem, ó. Bem cristalzinho, ó. Tem esse, mas eu prefiro esse aqui que é um pouquinho mais refinado, ó. Esse da União eu gosto bastante. Agora esse, eu ainda não testei, que é o orgânico. Vamos ver valores, gente. Esse aqui tá R$3,89, né? Esse aqui está por R$6,19, sendo que esse tem um quilo e aquele meio. Então acho que esse aqui ainda vai ser mais em conta. Compensa esse aqui. Então vamos lá, vou levar um desse. Aveia e farelo eu tenho. Por quê? Porque eu tô comendo besteira, não tô comendo saudável. Então essas duas coisas eu tenho. Aqui tem muita coisa legal pra fazer receita, como semente de linhaça, tem também aqui chia, olha que legal, farinha da casca de maracujá. Que isso, mulher, pra te deixar calma, hein? É mesmo, né? Agora eu tô aqui na seção de quê? Biscoito, como uma boa carioca fala. E aí eu vou pegar só alguns, porque a gente usa pra colocar nos lanchinhos deles, né, amor, da escola. Mas não é uma coisa que as crianças, nossa, passam mal se não tiver. Então eu vou pegar só alguns aqui que eu sempre pego pra não faltar. Chegamos numa ótima sessão, que é aquela comida fácil e prática de fazer, boa, né? Que é o macarrão. Gente, macarrão me salva. O macarrão te salva também? Comenta aí, hashtag macarrão me salva. Porque macarrão, isso aqui eu cozinhei, joguei um molhinho de tomate, pode ser uma carne moída, pode ser o quê? Até atum. Você bota com atum também, faz aquela macarronese. Fica uma delícia, gente.
Então, o que, que eu vou levar daqui? Tem um macarrão muito bom, que eu acho que ele tem até aqui, ó. Esse aqui, ó, urbano. Ele é zero de glúten, tá vendo? A gente tá amando usar ele. Aí tem o penne, tem o parafuso. Eu gosto muito de penne. E esse aqui, gente, a massa dele é de arroz, então é zero glúten, o que é muito bom. Você come ele, sem culpa. É, ele só demora um pouquinho mais pra cozinhar, mas vale a pena, né, mulher? Eu não sei, que essa parte quem faz é você. Sou eu. Então eu vou levar um desse e ele pede o quê? Um queijinho. Um queijinho não pode faltar. Agora o queijo eu vou muito pelo preço, gente. É o mais barato. O mais barato é o que eu tô levando. De queijo, gente, hoje o Regina tá mais barato, ó. Esse aqui tá R$6,59, 100 gramas. E o Vigor tá R$6,98. Tem que ficar esperta, porque as ofertas mudam o tempo inteiro. Então, não adianta você falar assim, ah, esse aqui sempre é o mais barato. Não, muda, fica de olho, fica esperta, porque mudou, você já tem que estar ligado. Menino. Que foi, mulher? Olha pro outro lado, na mesma sessão. Creme de leite, leite condensado e o nosso bolo favorito. Agora eu vim pegar aqui o Danone, que eu gosto bastante, que eles comem ou puro ou com fruta. Me facilita demais. Esse aqui, ó. Eu gosto muito desse pra dar pras crianças. Só que a gente precisa esconder, porque se deixar tudo lá, eles vão na geladeira escondido e pegam. E a ideia é fazer só como uma sobremesa, um lanchinho, ou a gente dá com frutas, né? Pica a frutinha, mistura. Pode botar uma aveia, um mel. Fica super gostoso, eles comem e sustentam muito bem. Então, tô levando duas dessa e falei pra vocês que pegar o leite. Aqui é bom porque tem uma cartelinha ali que dá pra você já ficar ligada nos preços, né? Pra poder pesquisar. Menino... O que, mulher? Passa reto dessa sessão aqui. Eu nem tô olhando, mulher. Não olho. Eu só olho reto. Ó, de leite, vocês me conhecem, né, gente? Vocês já estão acostumados que eu não sou fresca, não. Não tem aquela coisa de preferência, não. Eu costumo levar o mais barato. Tá mais em conta o que eu tô levando. Sendo que hoje o Elegier está R$3,29, o Batata R$2,99, o Godan está R$3,09, o Molículo está R$2,99 e o Ninho R$2,99. Então assim, olha, o Ninho para as crianças, né, que eles já estão acostumados a comer o pó, então vai o Ninho, que está o mesmo valor das outras marcas que costumam ser mais em conta. Que isso? Que isso? Que, mulher? Ih, acho que eu peguei o carrinho errado. Vou lá trocar. Não, esse carrinho não é meu, não. Eu peguei errado, desculpa. Eu gosto de vir no supermercado por isso. Aqui no supermercado tem essa parte aqui que a gente passa mão. Tem pudim, tem bolo. Tem às vezes também um momento de degustação que a moça libera ali. A gente será que ela vai liberar lá pra gente? Olha, menino. Eu vou pegar empadão, ó. Cara, vou contar um segredo pra vocês. Foi o supermercado que acabou com a minha dieta. Eu tava seguindo a dieta direitinho. Não, mas eu tava seguindo a dieta direitinho e eu comi um fogaz aqui. Aí acabou comigo. Ô, supermarket agora é o culpado da tua safadeza, né? Oi, boa tarde. Eu queria um pedaço, por favor. Ó, aí você pega o tamanho que você quiser. Eu já peguei aqui, vou preservar a embalagem. Não sabemos se pode fazer isso, mas a fome e a vontade é grande. É que eu não me aguento mesmo. Todo mundo te olhando aí. Aí, todo mundo olhando. Vamos lá na sessão de limpeza.
Amor. Amor, acorda, mulher. O que que foi? Tava longe. Tava pensando distante. Adoro essa parte de limpeza. As meninas também adoram. A gente compartilha tudo. É tão bom, né? Ah. Primeira dica que eu vou dar pra vocês é uma dica pra faxina. Sabe aquela faxina pesada mesmo? Que você tem que ter um produto pra te facilitar. Então, assim, pra deixar um banheirinho de molho, o piso, varanda, se você tem algum animal de estimação. Então, o que que eu faço, gente? Eu amo esse produtinho aqui da UOL. E o legal é que ele é cloroativo, tá vendo aqui? Então, você limpa sem esforço, e limpa sem esforço mesmo. Eu amo ele pra limpar, tipo, varanda, banheiro, box, que é onde a gente toma banho e acaba ficando aquela gordurinha, né? Então, ele limpa muito bem. Eu pego uma escovinha, ó. Inclusive, tô devendo um vídeo de faxina pra vocês, né? E aqui no supermarket, o legal é que tem, assim, vários combos, né? Tem esse aqui, que vem o cloroativo, vem o de cozinha e vem esse aqui, ó, que é o pinho. Eu gosto muito desse aqui, que vem dois ativos, porque aí eu já fico com mais desse que eu gosto. E vem esse aqui, que é o multiuso, que a gente usa só pra fazer aquela manutenção diária e tudo, e deixo esses pra faxina. Outra coisa que eu adoro é esse sabão líquido aqui, ele é Root Baby. Aí você vai falar assim, Carol, mas a criança já tá grande. Mas, gente, eu adoro pra lavar roupinhas delicadas, sabe? As cuequinhas, as roupinhas mais íntimas, ou então uma blusinha nova, que o pano é mais delicado. Então, eu uso esse produto aqui específico só pra essas roupinhas das crianças. Assim, não fico usando pra todo mundo e tal, até pra não gastar. Então, ele é bem baratinho, ó, tem um valor bem ok, o cheiro é maravilhoso. E deixa as roupas, principalmente das crianças, assim, com outro jeito. Vocês pediram, então aguenta aí, menina, eu gosto de tanta coisa. Mais uma dica aqui, essa aqui é pra parte do fogão e aquela partezinha da pia ali, o azulejo, que fica meio engordurado e tudo, principalmente se você faz muita fritura. E ele tira facilmente, gente, é de verdade, facilmente. Você dá duas borrifadinhas, já vem com a esponjinha, limpa tudo, tudo mesmo. Eu amo esse produto aqui e você não precisa ficar refém de sempre comprar ele porque tem o refil. Então, por exemplo, você mantém a mesma embalagem e vai comprando só o refil e você vai tendo sempre o produto por um preço mais em conta. Pô, só o UOL. Quem aí conheceu o UOL pela Carol? Bota aí. Hashtag conheci o UOL pela Carol. Quem ama o UOL assim que nem eu? Alô, UOL. Pô, só o UOL. UOL. Gente, eu amo o UOL de verdade. Esse produto aqui, ele é rosas e sedução. Ui. Mas olha só, ele é muito bom. Cheira isso, amor. Eu acho que o perfume dele... Poxa, cheirosíssimo. Não dá pra sentir. Se vocês puderem em algum lugar e sentir o cheiro desse produto, vocês vão amar também. O cheiro dele é muito bom. E ele é o multiuso que eu uso pra dar aquela limpadinha durante a semana. Sabe aquela arrumadinha que você dá na casa durante a semana, que não é faxina? Ele é bom que já vai dando aquele cheirinho na casa, aquele cheirinho de casa limpinha e tal. Sem você precisar ficar sempre dando aquela limpeza pesada. Gente, só mais um pra fechar. Eu fico empolgada. Limpa vidro. Limpa vidro eu amo. Já usei esse da UOL. Já usei esse aqui da Cif também. E já usei esse aqui, ó. Tá? De todos, eu gostei mais desses dois aqui, que foi o Mr. Músculo e o da UOL. Eles limpam, que é uma beleza. E como vocês sabem que lá em casa tem na sala, tem a porta de vidro, nos quartos tem janela, tem o Blindex. Então, assim, é necessário ter um negocinho desse aqui. Agora, vou dar uma dica pra você, minha senhora dona de casa. O que que você vai fazer pra você ter o seu Blindex bem limpinho? Você vai vir com aquela bucha de aço sua, você vai vir ali, aquela que você usa pra arear suas panelas, então, você vai vir com ela. Passa ali no vidro seco, vai sair toda aquela gordura, toda a mancha. Aí sim, você vem com um paninho e tudo mais e usa o limpa-vidro. Cara, tira a gordura e deixa o vidro como ninguém. Você vai ter menos trabalho, vai ganhar tempo e o vidro vai ficar como ninguém. Eu vou depois passar essa dica pra vocês na próxima faxina. Deixa comigo. Agora vamos embora que eu tenho hora. Você tá cheio. Em casa, troquei de roupinha porque já tá tarde, mas eu vou explicar tudo, já arrumei aqui tudinho na bancada pra gente papear. Eu trouxe esse leite aqui que eu falei pra vocês no dia que eu comprei, ele tava com um preço bem bacana, então eu trouxe três dele. Trouxe esse aqui também, gente, que é o desnatado. Esse desnatado, ele é muito bom pra fazer algum shake, alguma vitamina, pra ficar mais levinho, tá?
Eu principalmente adoro. O que eu trouxe também foi o açúcar demerara, aquele que eu já mostrei pra vocês lá. E também o macarrão sem glúten, ó, pra gente dar uma focada na dieta que tá precisando. Mas sem contra a dieta, não pode faltar. Comenta aí, um bolo não pode faltar? Um bolo, gente, dá mais o socomus, não pode faltar, trouxe dois. Aí trouxe creme de leite, que dá pra fazer estrogonofe, dá pra fazer calda de bolo. Feijão, trouxe dois, porque aqui a gente come muito feijão. E também um carioquinha pra gente experimentar. Pipoca, biscoito, queijo ralado, esse aqui também que é iogurte, a geleia, essas coisinhas assim eu sempre trago que é pra fazer um lanchinho, alguma coisa. Aí maionese, que não pode faltar o quê? Com atum, pra gente fazer uma pastinha. Aí você pode agregar milho ou pode fazer também fricassê com ele. Tem também aqui ó, o leite moça, que a gente só cola aqui, ó. Delícia. E a parte da limpeza, gente, que eu vou mostrar. Algumas coisas eu já até cheguei a guardar, que é o cloro, que não dá pra deixar muito próximo, assim, dos mantimentos. E também as coisas de geladeira, tá? Eu trouxe carne, frango, trouxe também a carne moída, né, pra fazer um macarrãozinho, enfim. Aí essas coisas já estão lá na geladeira, que também foi manteiga, requeijão, né, amor? Yeah. Toda essa parte. Bom, a parte da limpeza, só pra gente fechar... Não podia faltar o quê? Isso, o al não pode faltar nunca. E eu vou falar pra vocês que o al eu sempre encontro com facilidade no supermarket. Eu entro assim, sempre tem aquelas coisas assim, bem expostas assim, sabe? Em grande quantidade. Tem esses saquinhos aqui que você acaba economizando também, levando um grátis. E eu trouxe uma parte que é esse aqui, o perfumado, menina. Foca nesse aqui. Esse aqui é uma benção. Esse aqui é um cheiro maravilhoso pra você poder manter a sua casa limpinha. Já falei isso, mas tem que fixar. Ó, já tira um print aí da tela, que esse aqui você tem que ter. Esse aqui também pra dar um cheirinho. Também tem aqui álcool. E esse aqui que é o refil, que eu vou encher o que eu já tenho aqui em casa. Foi basicamente o que eu já havia mostrado aí pra vocês. Ah, também trouxe, ó, pra repor esse filtrozinho. Enfim, deu aí pra ver mais ou menos. E agora a gente vai ter o resultado de quanto a gente gastou. Eu achei que foi bastante coisa, levando em consideração que ainda tem coisa dentro da geladeira e biscoito também que as crianças já comeram, né? Quanto vocês acham, hein? Você acha que foi menos de 300 reais, vai? Não sei, mulher. Você acha que foi mais de 300 reais? Não sei, mulher. E você? Não, sem roubar, sem acelerar o vídeo. Eu quero que você comente aqui agora pra mim, quando você faz esse mercado aqui, quanto que costuma dar? Comenta aí pra mim, quando você faz no mercado, quanto mais ou menos dá essa sua compra? E agora eu vou revelar quanto que foi o valor da minha compra. Sim, gente, deu então... R$202. Foi isso mesmo? Então tá aí na tela pra vocês conferirem. Espero que vocês tenham gostado, ficou um créditozinho. Então provavelmente vocês vão me ver voltar aí no mercado pra comprar mais alguma coisinha que esteja faltando. Me deixem dicas também, dicas que vocês fazem no mercado. Ai, Carol, quando eu vou no mercado eu nunca deixo de comprar tal coisa e tal coisa. Me dá essa dica aqui nos comentários que eu tô amando ler os comentários de vocês, tá bom? Beijo, se inscreva aqui no canal se você for novo, nova por aqui. E até amanhã, que amanhã tem mais vídeo novo aqui no canal. Tchau!